Tudo bom, pessoal? Estamos aqui na Cachoeira Pedra Branca, próximo da Fazenda Muricana, a uns, sei lá, uns 3, 5 quilômetros de Paraty, por aí. Muito legal aqui, a gente recomenda. Essa é mais uma parte do Brasil visto de baixo. É uma delícia a cachoeira, tem parte rasa, tem parte funda. Você tem que falar, eles não vão me ouvir. Aqui é bem agradável a cachoeira, aqui pode vir a família toda, pode vir pessoas mais velhas, pode vir criancinha. Aqui é bem legal, e tem estrutura, tem um banheirinho, tem tudo isso aí. R$7 a entrada, R$8 a entradinha para ajudar na manutenção aí, Sim. da cesta básica dos macaquinhos, e tá tudo certo. Falou. Valeu!